Bom dia, ex-menino! Que o derramado velho louco tá falando. Tô passando aqui pra falar que hoje é dia desse, hein? Hoje é dia dos peãozinhos, quarta-feira! Vai o pé! Morena bonita dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é certo. Não me namore tão descoberto, que eu sou casado, mas não sou certo. O modelo de agora é muito esquisito, essas mocinhas mostrando os cambitos. Pós canela lisa que nem parmito, as moças de hoje eu não facilito. Eu com a minha mulher fizemos combinação, eu vou no pagode, ela não vai não. No sábado passado fui, ela ficou, no sábado que vem ela fica, eu vou. Eu com a minha mulher já vi que nós não combina, ela vai pra baixo e eu vou pra cima. De um certo tempo pra cá já está ficando relaxo, ela vai pra cima e eu vou pra baixo. Agora! Grupo Irmãos Estradeiro, aqui o caminhoneiro é o artista.